Você sabia que existia um bug no Bloxroute Fruits que dava para ir pro terceiro Cia sendo level 1? E quando tu matava um bichinho, upava vários levels, como vocês podem ver aí. Insano, né? E eu acho que dava ban essa parada. Dava também para você pegar essa missão aqui e com a sua conta principal, ou seu amigo, você matava ele e upava vários levels.